Pessoal, olha só. Duas colocações legais. Primeiro, o que vai cair na prova? A prova eu vou fazer hoje. Eu ainda não fiz, eu tenho até hoje para entregar meia-noite. Geralmente eu entrego 11h40, por aí. É? Por que fazer hoje o que tu pode deixar para fazer amanhã, né? É uma das minhas filosofias de vida, né? Tem gente que é o contrário, né? Por que fazer hoje o que pode fazer... O quê? Por que fazer? Por que deixar para fazer amanhã o que você pode fazer hoje, né? Eu prefiro o contrário. Então eu vou fazer hoje à noite a tua prova. Eu vou dar uma olhadinha nas revisões, nos vídeos da aula de semana passada. Vou pegar umas questões da revisão. E vou fazer o seguinte, ó. Uma questão eu vou tirar da revisão. E outra questão eu vou tirar da parte nova, das aulas de hoje. Só que eu ainda não sei exatamente. Então, de repente, semana que vem, não vai ter rolado a prova ainda, né? Não. Então eu posso pontuar. Física A, física B, física C. Beleza? Outra questão legal que o amigo levantou. Professor, me dá um exemplo de material que possa apresentar baixa resistência elétrica. A gente pode tirar primeiro pela resistividade. Vocês lembram qual é o material com a menor resistividade? Prata. A prata é um material que vai ter baixa resistividade e, portanto, um fio de prata teria baixa resistência. Só que por que não usar prata? Pela oxidação, pelo preço. Concorda comigo? Então, assim, ó, o cobre, o alumínio, a temperatura ambiente são elementos que apresentam uma resistividade interessante em relação ao preço. Por isso que a maioria dos fios condutores que a gente usa na nossa vida ou são de alumínio ou são de cobre. Existem outras possibilidades. Mas olha só, tu concordas que se nós descobríssemos um material com uma resistência elétrica super, ultra baixa, seria fantástico para poder transmitir energia elétrica gastando menos dinheiro? É esse o estudo sobre supercondutores. Existem hoje em dia muitos estudos ocorrendo agora em vários laboratórios do mundo para descobrir um material que seja ultra super baixa resistência. Eles já até conseguiram esse material, só que o material só fica em ultra baixa resistência em ultra baixa temperatura, porque a temperatura mede o grau de agitação. Quando a estrutura está muito agitada, o elétron tem dificuldade de quicar de um átomo para o outro. Quando os átomos estão calminhos, o elétron pode ir quicando de um átomo para o outro sem gastar energia. Um exemplo de material supercondutor, adivinhe, o mercúrio. Quando eu pego o mercúrio, aquele metal líquido, e boto ele lá, menos 190 e poucos graus Celsius, eu faço um anel de mercúrio e jogo corrente elétrica. A corrente elétrica permanece sem fonte nenhuma, fica girando os elétrons ali, sem fonte nenhuma, durante um bom tempo. Aí é o fenômeno da supercondutividade. Beleza? Então um exemplo de material que tem supercondutividade é o mercúrio. Mas isso só ocorre a baixas temperaturas, esse é o problema técnico aí. Boa pergunta, garoto. Valeu, galerinha. Bom final de semana. Não usem drogas, usem preservativos, por favor. Sim.